Boa noite. Mais uma vitória, esta tirada a ferros. Boa noite. Sim, foi uma grande vitória. Quanto a mim, um grande avanço para a próxima fase. Quanto a uma das equipas mais difíceis do grupo. Acho que foi um bom jogo de futsal, em todos os aspectos. E não tenho mais nada a dizer. Foi um grande jogo. Olha, achas que foi uma vitória certa ou o empate era o resultado justo? Falando a sério, isto podemos falar a sério. Foi também um empate se calhar mais acertado, mas tivemos a sorte do jogo, felizmente. Tivemos a ganhar por 2-0. Mas pronto, futsal é assim, acontece muita coisa, há pouco tempo. É questão de sorte também. Olha, isto foi um jogo aqui que teve momentos aqui de grande intensidade. Houve aqui algumas picardias. O que é que se passou de concreto? Se passou nada, cada equipa faz o seu jogo. Cada um tenta ganhar da forma que pode. Quanto a mim, acho que é normal acontecer nos jogos de futsal. Ah, olha, obrigadinho. Ah,